Tereza! Olá, muito boa noite! Tudo bem com vocês? Estamos aqui, eu, Evandro Soares, aqui direto do CETEP, na nossa sala de gravação aqui, para levar para vocês, meus alunos do curso técnico de enfermagem, mais uma aula de anatomia. Estamos caminhando para o final, tenho até que ver com o professor Igor quantas aulas ainda faltam. Bom, pessoal, só um informe aí. Continuamos, infelizmente, em quarentena durante o mês de junho, mas iremos continuar estudando, estudando firme, certo? É daqui, eu daqui, você daí. Eu dando a aula, você estudando, fazendo os exercícios, né? Assistindo às videoaulas, e a gente vai conduzindo o conteúdo de anatomia, que já está próximo do seu final, né? Falta poucas aulas aí, umas duas ou três aulas somente para a gente finalizar o conteúdo de anatomia. Pessoal, bom, quero agradecer aos alunos, parabenizar os alunos que estão aí estudando bastante através dessas lives, que estão fazendo os exercícios, que estão mandando. Só lembrando que quando você ouve, assiste, aliás, a aula, faz a sua atividade, fica registrada a sua presença, tá? Então você aí que não fez ainda as aulas, que tem aulas aí perdida, volta lá na data, assiste a aula, faz o exercício e manda aqui para garantir a sua presença. Claro que na volta de vocês nós vamos fazer algumas aulas de laboratório das disciplinas que exigem prática, tá bom, pessoal? Bom, galera, é o seguinte: estamos no sistema cardiovascular, ou seja, estudando o sistema cardiovascular. Na semana passada, nós estudamos o coração, né? Quem assistiu aí, lembra que nós falamos das estruturas do coração, falamos dos órgãos do sistema cardiovascular, que é o coração, vasos, né, vasos sanguíneos, vasos linfáticos, sangue e linfa. Ok? Hoje vamos falar vamos mais dar uma ênfase ao sangue e aos vasos. Sangue e vasos, tá, pessoal? E depois disso, nós iremos estar falando de um outro assunto, mas na próxima semana. Só que hoje, no final da aula, vocês vão receber esses slides, que eu fiz uns slides, vocês vão ver os slides, está bem cheio de texto, tá, gente? Mas eu tive que escrever para vocês ter base também para fazer o exercício, né? Então, o exercício, ele, apenas você lendo o nosso slide, você consegue responder o exercício de anatomia, sistema cardiovascular. Então, preparei uma bateria de exercícios, só são 10 exercícios, certo? 10 questões. Tem questão de VOF, tem questão de você marcar a alternativa correta, tem questão de você marcar a alternativa incorreta, tem também questões onde você vai marcar certo ou errado nas alternativas. E aí, o que você vai fazer? Você vai ler os slides ou estudar também a videoaula e vai responder numa boa tranquilamente, ok? Sem nenhuma dúvida. Tudo que eu falar aqui, tudo que está escrito, vai estar no exercício. Beleza, pessoal? Então vamos lá. O tema de hoje é vasos sanguíneos. Professor, pede para o pessoal dar uma conferida no áudio, que ele estava reclamando que estava estourando. É? Corrigir aqui, só se normalizar. Certo. Nosso assistente aqui, pessoal, está pedindo primeiro para vocês curtir aí, se inscrever no nosso canal, né? Ativar o sininho aí, chamar a galera também para isso. E confere o áudio aí, como é que está o áudio? Está me ouvindo bem? Dá um retorno, dá uma mensagem aí que o meu assistente aqui me fala se está ouvindo bem ou não. Se tiver alto demais, ele diminui, se tiver baixo demais, ele aumenta. Dá uma verificada aí para nós, tranquilo? Enquanto isso, vou introduzir o assunto. O assunto é vasos sanguíneos e sangue. Coração, nós estudamos na semana passada. Só que
vamos ainda ver algumas questões do coração. Estou com o coração aqui na minha frente, que eu vou estar explicando para vocês ao final sobre os vasos sanguíneos, né? Tem uma figura também que nós vamos colocar no slide na aula, mas no final, para eu explicar as saídas dos vasos sanguíneos, os principais vasos e etc. Tá bom, pessoal? Galera, vamos lá. O que são vasos sanguíneos? O que são vasos? Né? Poderemos definir da seguinte forma, que vasos sanguíneos ou vasos linfáticos, né? Mas vamos falar de vasos sanguíneos, é um sistema de tubos fechado. Sabe o que é uma tubulação? Imagina a tubulação da sua casa, a tubulação de água. Tem uma caixa de água e tem um monte de encanação que vai para as torneiras, que vai para os chuveiros, né? Chuveiro da pia, de cozinha, etc. Então, o sistema sanguíneo, ou seja, o sistema de vasos sanguíneos, ele é um sistema de tubos fechado. Para quê, mano? Para a circulação do sangue no interior dos vasos. Então, o nosso sangue, ele necessariamente precisa ficar dentro dos vasos. É um sistema fechado. O sangue não pode sair de dentro dos vasos. Quando tem um rompimento do vaso, com a saída de sangue, que nós chamamos de hemorragia, temos que contê-la imediatamente. Porque o sangue não pode sair dos vasos, porque senão ele coagula, não serve mais, também não tem como colocar ele de volta, e poderemos ter complicações circulatórias ao perder volume sanguíneo, tá certo? Então, os vasos sanguíneos é um sistema de tubo fechado para a circulação do sangue. Então, quando o sangue sai do coração, ele é levado pelas artérias. E quando o sangue volta para o coração, ele é trazido pelas veias. Então, o que são vasos? Qual a classificação que a gente tem de vasos sanguíneos, pessoal? Então, vamos lá. Os vasos sanguíneos, eles são classificados da seguinte forma, galera. São classificadas da seguinte forma. Nós temos as artérias e as veias. Então, basicamente, quais são os vasos que você tem? Artéria e veia. Precisa ficar bem claro nessa aula a diferença entre artéria e veia. Certo? Se a gente pegar aqui o coração, por exemplo, eu vou ter as veias representado aqui, ó, em azul, as veias representado em azul, e as artérias representadas em vermelho vivo, tá vendo? Olha a diferença. O sangue que tem dentro das artérias, primeiro, é um sangue oxigenado, um sangue rico em nutrientes, rico em hormônio e muitas outras substâncias que vão ser favorável à vida celular, à vida da célula. Já o sangue venoso é um sangue escurecido, pobre em oxigênio, já é rico em gás carbônico, e o sangue venoso é um sangue totalmente diferente do da artéria. Uma outra diferença entre artéria e veia é que as artérias, elas possuem uma pressão sanguínea grande no seu interior. Então, nas artérias, tem uma pressão sanguínea muito maior que nas veias. Tá bom? As veias não possuem pulsação. As artérias pulsam. As artérias pulsam. As veias não pulsam. Por quê? Porque elas não sofrem a influência direta, tá? Indireta, mas elas não sofrem a influência direta das contrações cardíacas bombeando o sangue nas artérias. Tranquilo, gente? Então, essa é a diferença
de artéria e veia. Sangue arterial, vermelho vivo, oxigenado, sangue venoso, azulado, escurecido, desoxigenado. A artéria possui pressão arterial, pressão do sangue internamente, as veias não possuem essa pressão. E outra diferença, as artérias tiram o sangue do coração. Então, o sangue do coração só sai, pessoal, através de artérias. E o sangue do coração só entra, gente, no coração através das veias. Beleza? Quando foi na semana passada, eu expliquei que o lado direito do coração trabalha com sangue venoso. O lado esquerdo do coração trabalha com sangue arterial. Tranquilo? O lado direito recebe o sangue que vem de todo o corpo e vai bombear esse sangue para os pulmões, para ser oxigenado. Esse sangue vai voltar pelas artérias pulmonares para o lado esquerdo, porque sangue arterial vem para o lado esquerdo. E aí o que é que acontece? Vai ser bombeado para todo o corpo. Tranquilo? Falei isso desde a semana passada para vocês. Vamos continuar. Então a gente tem artérias e temos veias. As artérias tiram sangue do coração e leva para os tecidos. As veias recolhem o sangue dos tecidos e devolvem ele ao coração. Certo? O sangue arterial sempre do lado esquerdo. Tá? E do lado direito, sempre o sangue vai ser um sangue venoso. Ou seja, sangue oxigenado do lado esquerdo e sangue desoxigenado do lado direito do nosso coração. Ok? Bom, dentro da classificação das artérias, nós vamos ter, pessoal, as artérias, começando artérias grossas, artérias calibrosas. E essas artérias calibrosas, que são as artérias da saída do coração, elas vão se afinando, elas vão se ramificando e vão se tornando mais finas. As artérias mais fininhas, nós chamamos de arteríolas. Então, dentro do grupo das artérias, nós vamos ter artérias e arteríolas. Ok? Repetindo, as artérias são aquelas de maior calibre, que vem trazendo sangue. Ela vai se ramificando e vai se tornando vaso mais fino, mais delgado, mais pequeno. E aí, quando ela atinge uns vasos pequenos, esses vasos pequenos nós chamamos de arteríolas. Ok? Arteríolas, não esquece disso. E aí, na classe das veias, nós vamos ter as veias, que são os vasos também mais calibrosos, a nível de veia. E vamos ter as vênulas, que são as veias mais delgadas, mais fininhas. E vamos ter os capilares, certo? Vamos ter os capilares. Então, imagine aí, vindo as artérias do coração e voltando as veias para o coração, ok? Então, o sangue chega ao tecido pelas artérias e arteríolas e atinge os capilares. Interessante, pessoal, lembrar aqui que você tem artérias e você tem veias. As artérias grossas e as veias grossas, elas vão afinando. As veias que se afinam passam a chamar vênulas. As artérias que se afinam passam a chamar arteríolas. E entre as vênulas e as arteríolas estão os capilares, que são aqueles vasos bem fininhos, né? Composta por apenas uma camada de tecido. E quero deixar claro aqui nessa aula que são os capilares que abastecem os tecidos de sangue. Então, o tecido, ele é irrigado através dos capilares. Os capilares
estão na ponta, estão nas extremidades dos vasos. Então você tem um vaso que vai se ramificando, ramificando, até se tornar capilar naquele tecido que ele vai irrigar. Então, veja só, questão de prova de concurso. Não são as artérias e nem as veias que irrigam os tecidos. As artérias e veias são tubos por onde passa o sangue que vai chegar nos tecidos. Quem é que irriga os tecidos, pessoal? Os capilares. Então, os capilares são vasos de transição entre artérias e veias. Então, chega as artérias dentro do tecido. Então, ali nós temos as arteríolas, temos os capilares, certo? E os capilares fazem um encontro entre veias e artérias dentro do tecido, onde os capilares entregam as substâncias para a célula, certo? E recolhem o que a célula tem para entregar. E aí, a partir do momento que o sangue é disponibilizado para a célula e ele sai da célula, ele entra no intestino, que é o espaço entre a célula e o capilar. Tem um espaço que nós chamamos de intestício. As substâncias do sangue, elas são entregues ao intestício, que é o espaço entre as células e os capilares. E o intestício vai entregar para a célula o oxigênio, o nutriente, o hormônio, todas as substâncias, a glicose, né, o potássio, enfim, todas as substâncias que a célula precisa para sobreviver, tá? O capilar das artérias vai deixar no intestício e o capilar já das veias vai recolher. Então, por exemplo, entra o oxigênio na célula e sai o gás carbônico. Entra o oxigênio, que veio pelas artérias, vai sair o gás carbônico, que vai ser conduzido pelas veias até o coração. Entende? Então, só repetindo para vocês sentirem como é que é. As artéria, a aorta, sai do coração com o sangue arterial, vasos grossos, calibrosos, né? E eles vão se ramificando, tornando mais fino, já é uma arteríola, se torna mais fino ainda, já encontra os capilares. Os capilares possuem a capacidade de liberar o sangue de dentro do vaso, de dentro deles mesmos, no intestício, que é ali o espaço entre o capilar e a célula, ok? Então, a célula recebe do intestício ali o oxigênio e entrega o gás carbônico. O gás carbônico já vai sair pelos capilares venosos. E os capilares venosos, eles vão seguindo de volta para o coração. Então, as artérias começam grossas, calibrosas e vão afinando. As veias começam fininhas, que são os capilares, e vão engrossando. De capilar se tornou uma vênula, de vênula convergiu para uma veia e vai chegar ao coração através da veia cava, que é essa, que temos a superior e temos a inferior. A superior traz o sangue da cabeça, certo? E também dos braços, dos membros superiores. E a veia cava inferior traz o sangue de todo o tronco e dos membros inferiores, de volta para o coração. Está claro isso? Então, só repetindo para você entender. As artérias saem do coração calibrosas, grossas, vão se ramificando, afinando, se tornam arteríolas. Vão afinando mais ainda, encontram os capilares. Os capilares liberam as substâncias que estão no sangue para a célula através do intestício e recolhe o que a célula tem para devolver, que são os produtos do metabolismo, né?
onde o gás carbônico é um dos mais importantes, mas tem outras toxinas também. Essas já vão ganhar os capilares venosos, dos capilares elas vão se transformar em vênulas, de vênulas elas vão se transformar em veias e vão convergindo para as veias mais grossas, chegando até as veias cavas, sendo devolvida para o coração. Aí o sangue cai no átrio direito, cai no ventrículo direito, é bombeado para os pulmões, lá ocorre a hematose, que são as trocas gasosas, esse sangue volta para o coração de novo, dessa vez pelas artérias, pelas veias pulmonares, aliás, entram no átrio esquerdo, cai para o ventrículo esquerdo e é bombeado o sangue oxigenado de novo para o corpo. Então, a todo momento, é chegando o sangue venoso do lado direito e saindo o sangue arterial do lado esquerdo. Tranquilo, pessoal? É isso aí que acontece. Então, entenda os capilares como uma conexão. E essa conexão faz uma transição, ela vai transformar sangue arterial em sangue venoso, certo? O sangue arterial cumpriu sua função em abastecer os tecidos e o sangue venoso vai dar prosseguimento voltando para o coração o tempo inteiro, isso em torno de 60 a 100 batimentos por minuto, tá certo, pessoal? Beleza? Tranquilo? Ok. Galera, então, continuando, ok? Esses grupos de vasos e artérias, eles possuem diferença, como já falei, sangue venoso, sangue arterial, certo? As funções das veias é recolher o sangue dos tecidos e trazer para o coração. As funções das artérias é retirar o sangue do coração, é oxigenado e levar, certo, para os tecidos, não é? Isso, e nisso nós vamos ter os processos do funcionamento do coração como bomba. Ou seja, na semana passada eu falei para vocês de dois fenômenos. Falei da sístole, que é a contração cardíaca, e falei da diástole, que é o relaxamento cardíaco. Então, esses dois processos fazem as duas batidas do coração, que vai mandando o sangue tanto do ventrículo direito para os pulmões, quanto do ventrículo esquerdo para o resto do corpo. Tranquilamente, gente? Ok? Continuando. Bom, os vasos, eles são compostos por tecidos, né? Então, eu posso dizer a você que tanto veias quanto artérias, elas são compostas por três camadas de tecido. Presta atenção nisso. Três camadas de tecido compõem as veias e compõem as artérias. Essas camadas teciduais, elas são também chamadas de túnica. Então, se você abrir o seu atlas aí, você vai ver que as veias são compostas por três túnicas, que nada mais é do que camadas de tecido, ok? Temos a camada interna, que é formada por um tecido conjuntivo. Então, a camada interna do sangue é chamada, formada, aliás, por um tecido conjuntivo, tá? Que também damos o nome de epitélio. Esse tecido conjuntivo da camada interna das veias e das artérias é aquela camada que fica em contato com o sangue, tá bom? Já a túnica média, ou seja, a camada mediana das veias e das artérias, são formadas por fibras musculares. Então, tá aí uma coisa que pouca gente sabe, é que dentro das veias e das artérias, na camada mediana da artéria e da veia,
existe tecido muscular. Interessante isso, por quê? Porque se existe tecido muscular, o que, que o músculo faz, gente? Contrai e relaxa. Estudamos tecido muscular aqui e vimos que as duas coisas pelas quais o músculo faz sua função é relaxando e contraindo. Então, as artérias e veias possuem musculatura, certo? Isso vai nos dizer que, como possuem músculo, ela pode contrair ou pode relaxar. E aí nós temos dois processos em se tratando de vasos. Nós temos a vasoconstrição, que é quando o músculo da veia se contrai e ela vai diminuir a sua luz, a sua passagem de sangue internamente. E temos a vasodilatação, que é quando esse músculo se relaxa e vai aumentar a luz do vaso, ou seja, a passagem interna do vaso vai ter um espaço maior para a circulação do sangue. Tá claro isso, gente? Vasoconstrição, quando os vasos se contraem e se tornam mais finos. Vasodilatação, quando os vasos se dilatam e se tornam mais enlarguecidos por dentro. E aí nós temos os mecanismos do aumento ou diminuição da pressão. Por quê? Porque os vasos internamente eles têm uma pressão sanguínea. No momento da sístole, ou seja, da contração cardíaca, vai exercer nas paredes das artérias uma pressão arterial. E essa pressão arterial, ela cria, ela forma dentro da artéria uma resistência do vaso. Uma resistência. Então, enquanto maior a resistência do vaso, maior, mais alta, aliás, a pressão. Enquanto menor a resistência do vaso, menor será a pressão. Então, essa musculatura que existe na camada mediana, né, da nossa artéria, da nossa veia, ela contrai e relaxa, fazendo vasoconstrição e vasodilatação, essa musculatura ela vai ser um mecanismo de controle da pressão dentro dos vasos. Tranquilo, gente? Controle da pressão, certo? Porque essa contração e relaxamento cardíaco é como se fosse um tecido elástico que se expande e diminui à medida da necessidade. E o sistema nervoso central, né? Mas o sistema nervoso autônomo é quem vai fazer essa ordem, dar essa ordem para contrair ou dilatar os vasos de acordo com a necessidade da circulação sanguínea ali. Tranquilo? Bom, e aí nós vamos ter a terceira camada, né? A terceira camada. A terceira camada, ou seja, a camada interna dos vasos, como eu falei, primeira camada, tecido conjuntivo. Segunda camada é um tecido elástico, é um tecido muscular, né? Composto também por fibras elásticas, que é capaz de se contrair e também de relaxar. Já a terceira camada, que nós chamamos de camada basal, né? Chamada de endotélio, formado por um tecido pavimentoso, essa camada basal ela é formada por três camadas. Então, olha só, a camada interna da veia e da artéria é formada por três camadas de tecido, tá? Três camadas de tecido. Então, essa camada de tecido, ela vai formar essa parte interna das veias e das artérias, de maneira, pessoal, que o sangue vai estar em contato com a camada mais interna, certo? Das veias e das artérias. Então, essa camada mais interna, ela vai estar em contato com o sangue e essa
Esse contato do sangue com a camada interna das artérias vai produzir substâncias que vai permitir a vasodilatação, certo? E tudo mais. Ok, então vamos lá, vamos às três camadas internas. Primeiro, a primeira camada da camada interna é o endotélio. É uma camada chamada endotélio, formada por um tecido epitelial, na verdade, um epitélio, né? Tecido epitelial, ok? Primeira camadinha lá, a camada mais interna, viu? Aí nós vamos ter a segunda camada, a camadinha do meio, que é a camada chamada de membrana basal. A membrana basal é formada por glicoproteínas e por fibras de tecido conjuntivo, ok? Já a terceira camada é a túnica interna, da camada interna, ela é formada por fibras elásticas, que damos o nome de lâmina elástica interna, certo? Então, as artérias de grosso calibre, pessoal, elas têm uma camada elástica maior nos músculos. Então, observe isso. A artéria possui uma camada elástica maior nos músculos do vaso, certo? Na camada mediana. E isso faz com que ela seja mais resistente para suportar grande pressão, grandes volumes, né? Ali a pressão ocasionada pela sístole. Tal. Já as veias possuem mais tecido muscular e menos fibras elásticas na sua composição. Ok? Então é interessante a gente lembrar aqui de uma coisa. Primeiro, as artérias é um tubo onde o sangue passa dentro dela somente para ser conduzido. As veias vai fazer o retorno sanguíneo. Só que tem um detalhe, as artérias, elas recebem a pressão imposta pela sístole, pela contração cardíaca. Então, o que que faz o sangue se movimentar nas artérias? Os batimentos cardíacos. A cada batida, o sangue vai. Cada batida, o sangue vai. Cada batida, o sangue vai. E aí você sente o seu pulso aí, ó. Olha o seu pulso radial aí, que você vê ele fazendo o movimento, certo, de expansão do vaso, exatamente porque ele está acompanhando os batimentos cardíacos que vai impulsionando o sangue. Agora, as veias não possuem um sistema direto de bomba influenciado pelo coração. Mas e como que o sangue é conduzido nas veias? Como que o sangue retorna, né, ao coração? Depois vê se consegue uma aguinha para mim. Então, o sangue retorna ao coração, por exemplo, seu sangue está lá na pontinha do dedo, está lá nos membros inferiores, pô, longe pra caramba do coração, aí ele tem que subir isso tudo. Como que é isso? Primeiro, possui musculatura, então as veias possuem esse tipo de contração, certo? Ele faz uma certa pressão, uma certa contração, para a gente, para impulsionar o sangue para o coração. Mas também possuímos uma coisa chamada, certo, de bomba muscular. Bomba muscular. Como que é isso? É que as veias estão, por exemplo, você tem as veias do seu membro inferior. A maioria delas, e aí é interessante a gente lembrar que para cada uma artéria, você tem uma veia. Você tem uma artéria que leva, você tem uma veia que traz. E às vezes elas estão juntinho uma da outra. Então, por exemplo, temos a artéria tibial lá no na nossa perna. A artéria tibial, bem como a artéria fibular, elas passam em meio à panturrilha, que são os dois músculos gastrocnêmio e o músculo sóleo, que está ali, eu falei, esse sistema muscular. Então, quando você, por exemplo, faz assim o movimento, ó, fiz aqui a extensão do meu pé, subindo o meu corpo, eu forcei as minhas panturrilhas, os dois músculos gastrocnêmio e o sóleo, e essa musculatura, ao ser contraída, ligado? Essa musculatura, ao ser contraída, pessoal, ela vai pressionar as veias, entende? Vai pressionar as veias e vai haver um melhor retorno sanguíneo. Observe que quando você faz uma viagem,
que você fica sentado dentro do carro muito tempo, ou no avião, não sei, no ônibus, e você fica sentado muito tempo, há uma tendência de estagnar um pouco o sangue e ter um retorno lento para o coração e ocasionar um inchaço, né, um edema nos membros inferiores. Então, quando você fica sentado muito tempo, com o membro parado, você tem uma dificuldade do retorno sanguíneo. Por quê? Porque quando você anda e se movimenta, você movimenta a musculatura pressiona os vasos, as veias, né? E vai impulsionando esse sangue de volta para o coração. Então tá aí a importância, tá, do exercício físico para uma boa circulação do sangue. Tá aí a importância do movimento na vida da gente para que a gente tenha uma saúde vascular, tá, melhor, mais efetiva, certo? Muitas vezes os inchaços nos nossos membros é exatamente a falta de um exercício, de andar, de se movimentar, ficar parado muito tempo, sentado horas e horas, né? Precisa movimentar os membros. Tanto é que uma das coisas que a gente indica para tirar o inchaço das pernas é elevar os pés. Eleva os pés no plano mais alto do que a cabeça, vai haver um retorno sanguíneo melhor, mais efetivo, e muitas vezes melhora o inchaço, melhora a circulação da pessoa aí desse contexto todo. Tá bom, gente? Então, é isso. As veias também, é interessante a gente lembrar que elas, pessoal, possuem também válvulas. Possuem válvulas, tá? Tem uma caneta aí, Gustavo? Possuem válvulas. Essas válvulas que existem dentro da veia, elas vão impedir que o vaso retorne o sangue. Então, a veia, ela vai conduzir o sangue para o lado do coração. Nunca vai deixar o sangue voltar. Porque toda vez que o sangue passa, que ele quer voltar, essas válvulas se fecham. Então, dentro das veias, possuímos válvulas. Válvulas que vão impedir que o sangue retorne. É para escrever aqui, então. Ah, canetão. Ele vai trazer o canetão e eu vou explicar aqui no quadro para vocês, tá? Era para ter um canetão aqui sempre à disposição, mas não tem, foi buscar. Galera, então veja só. Nas veias eu falei que existe o quê? Válvulas. O que essas válvulas fazem? Elas impedem o sangue de voltar. O sangue só vai em uma direção. O sangue não pode voltar. Por quê? Quando ele é pressionado a voltar, as válvulas se fecham. E essas válvulas se fechando, o sangue não vai conseguir retornar. Dá vermelho aí. É esse vermelho aqui. Então é mais ou menos isso aqui, galera. Deixa eu desenhar aqui rapidinho. Então aqui, ó, nós temos, né, uma veia. A veia, ela vai possuir, ó, válvulas. Ela vai possuir essas válvulas. E essas válvulas, elas vão permitir que o sangue vá a somente numa direção. O sangue, ele não vai retornar, porque as válvulas irão pressionar e irão fazer com que ele somente vá em uma direção apenas, pessoal. Ele não vai poder voltar, exatamente porque as válvulas não vão deixar. Então, toda vez que o sangue quer voltar, essas válvulas se fecham, certo? Tem uma pressãozinha, o sangue vai, mas quer voltar, a válvula fecha. Então, a cada batimento cardíaco que ocorre transição capilar, ele vai caminhando, ele vai andando, de maneira que ele não volta, porque as válvulas irão fechar se ele querer voltar. Muito importante essas válvulas das veias, porque elas permitem que o sangue ande em uma só direção. Ele não volta, não retorna. Então, a tendência é voltar para o coração, tá bom? Ok, vamos continuando aqui. Falar um pouquinho de sangue agora. O que é o sangue, gente? Falamos de vaso e tal.
Agora, sabendo que é uma artéria, que é uma veia, que é um sangue arterial, que é um sangue venoso, vamos falar agora do sangue. O sangue é um tipo de tecido. Sangue é o que, gente? Tecido. Um tecido do tipo conjuntivo. Vocês lembram lá no início das aulas que eu falei que o tecido conjuntivo é um tecido que se diferencia formando ossos, cartilagem, tecido adiposo e tecido sanguíneo? Pois é, então o sangue é um tecido do tipo conjuntivo. É um tecido do tipo conjuntivo que se apresenta na forma líquida. Então o sangue é um tecido líquido. Todo mundo sabe aí que todo mundo já viu o sangue saindo do vaso ou da artéria ou da veia e ele vai ser sempre líquido, correto? Composto por 55% de plasma. 55% do sangue é plasma. Dentro do plasma é a parte líquida mesmo do sangue, certo? Só que a gente não tem 100% de água. A gente tem ali lipoproteínas, a gente tem hormônios, né? A gente tem algumas substâncias ali dentro que é em torno de 9, 10%. Bastante água mesmo. Então nós temos 55% de plasma, que é a parte líquida, e 45% de células orgânicas. Tranquilo? Interessante lembrar também que os anticorpos estão no plasma. Como a gente está vendo aí na televisão, as pessoas estão pegando o plasma daquele paciente que se recuperou da Covid-19 e nesse plasma, como é a parte líquida do sangue, ele contém os anticorpos e está aplicando esse plasma em pessoas doentes e a gente já tem histórico aí de cura da Covid-19 através do plasma de um paciente que se recuperou, teve a doença, se recuperou, formou anticorpo. O anticorpo está no plasma e esse plasma é transferido para uma pessoa doente e os anticorpos que já estão ali sendo prontos, né, para combater a doença, vai combater a doença em outra pessoa, né? Tranquilo, logicamente que não é só pegar e colocar, tem que ter o tipo certo do sangue, enfim, tem que ter aí a compatibilidade, né? Mas está sendo feito isso, eles estão tirando aqueles fatores que possa dar uma rejeição na pessoa que vai receber. Ok, 45% são de células orgânicas, ou seja, a parte não líquida, a parte orgânica mesmo. Dentro dessa parte orgânica, pessoal, nós vamos ter as células do sangue propriamente ditas. E aí a gente tem a série vermelha e a série branca. Presta atenção nisso. Dentro das células orgânicas, 45% do sangue, você tem as células da série vermelha, que dá inclusive a coloração ao sangue, e as células brancas. As células brancas, elas estão relacionadas às defesas do organismo, ao sistema imunológico. Já as células vermelhas, ou seja, a série de células vermelhas, estão relacionadas à oxigenação e à coagulação do sangue. Beleza? Então vamos entender isso. Dentro da série vermelha, nós queremos destacar dois tipos de célula. Primeiro, são as hemácias, certo? Como é que é o nome, gente? Hemácias. Começa com H e tem acento no A, viu? No primeiro A. Então, as hemácias e as plaquetas. As hemácias também são chamadas de hemoglobinas. Certo? As hemácias também são chamadas de hemoglobina. Mas você pode olhar qualquer exame de sangue aí, o hemograma, por exemplo, que ele vai estar lá hemácia, vai estar escrito hemácias. As hemácias são células sanguíneas da série vermelha, é claro, relacionada com a oxigenação. Ok? Dentro desta célula tem um pigmento vermelho que é chamado de hemoglobina. Então, o que é a hemoglobina? É um pigmento vermelho que existe dentro da hemácia. E essa hemoglobina, certo? Que faz parte dessa hemácia, ela é a célula, se torna, né, a célula
responsável pela oxigenação dos tecidos. Responsável pela oxigenação dos tecidos. Então, se eu perguntar a você, aluno, para que servem as hemácias? Você vai dizer, professor, as hemácias, elas são células sanguíneas da série vermelha que estão relacionadas com a oxigenação. Ou seja, as hemácias levam o oxigênio para as células. Então, nós temos uma quantidade de hemácias no nosso sangue. Você pode observar aqui que a diminuição dessas hemácias vai trazer a anemia, certo? E a anemia é o quê? É uma diminuição das hemácias no sangue. E o que essa diminuição das hemácias do sangue faz? Elas vão dificultar a oxigenação. Porque se tem pouca hemácia, está indo pouco oxigênio para as células. Então, nós vamos ter exatamente uma dificuldade respiratória. Ok? Porque se na hematose, que são as trocas gasosas lá no pulmão, se não entrar oxigênio no sangue bastante, não vai ter oxigênio para as células. E as células vão ficar na falta de oxigênio. E aí, o que que acontece? O organismo acelera a nossa respiração. Ele nos dá uma taquipneia. Observe aí os pacientes de Covid-19 que estão com complicações respiratórias. Por que que eles estão com complicações respiratórias? Primeiro, porque não está sendo bem oxigenado o sangue deles nos pulmões, por complicação lá nos alvéolos, através da infecção, né? Então, não está havendo uma boa oxigenação, ou seja, está entrando pouco oxigênio no sangue. Se entra pouco oxigênio no sangue, embora tenha muita hemácia, mas não tem muito oxigênio. Então, os tecidos vão estar mal oxigenados. Os tecidos estando mal oxigenados, o organismo vai dar um grito, precisamos de oxigênio. E aí, o sistema nervoso autoriza ou ordena, né, a aceleração da respiração, na tentativa de ter mais oxigênio. E isso vai complicando no paciente da Covid-19 e outros pacientes também de síndromes respiratórias, né? DPOC, bronquite, asma, problemas de pulmão, enfim, toda essa problemática respiratória, o paciente vai agravando o seu quadro, ficando cada vez mais cansado, cada vez com nível de oxigênio mais baixo. Por que que a gente está fazendo a medida do oxigênio dos tecidos? Inclusive, vamos fazer aqui no CETEP agora, a partir de amanhã, em toda a população que aparecer aqui. Nós vamos medir o nível de oxigênio que está tendo nos tecidos. Porque um dos sintomas da Covid-19 é exatamente essa diminuição da oxigenação, que vai trazer uma dificuldade respiratória daqui a pouco. Então, o objetivo é diagnosticar logo isso, essa baixa oxigenação, para o paciente logo se cuidar, né? Não esperar ficar com falta de ar para poder ter que respirar através de um tubo, através de um respirador, através de um leito de UTI, né? Um leito de terapia intensiva. Tranquilo, gente? Então, entenda o mecanismo da respiração, que ele vem através das hemácias, que contém hemoglobina. Cada hemácia abraça uma partícula de oxigênio e entrega para a célula. A célula, primeiro, não recebe o oxigênio se não vir da hemácia. Então, quando tem pouca hemácia, mesmo que tenha muito oxigênio, vai ter uma respiração ruim a nível de célula, tá? Segundo, se tiver muita hemácia e pouco oxigênio, também a respiração da célula vai ser deficiente. Então, as duas coisas complicam. Tem que ter uma quantidade boa de hemácia e uma quantidade boa de oxigênio circulante para que os tecidos se respirem normalmente e a gente não tenha a dificuldade respiratória. Tranquilo? Vamos falar das plaquetas, que é a outra célula da série vermelha. Bom, as plaquetas, elas são células sanguíneas. As células sanguíneas, a gente já sabe, lá aprendemos lá em ossos, que as células sanguíneas são produzidas na medula óssea, certo? Estão dentro dos ossos. Essa plaqueta, ela está relacionada com a coagulação do sangue, pessoal. Então, quem faz a coagulação do sangue? As plaquetas. Quem faz a oxigenação dos tecidos? As hemácias.
Então, a coagulação do sangue, quem faz são as plaquetas. E como que as plaquetas fazem isso? Vai depender da quantidade que elas estiverem no sangue. Tá? Ou seja, o sangue possui um fator de coagulação, que é um fator de coagulação permanente. Tá? Então, por que que o sangue não sai das nossas, dos nossos vasos, veias e artérias? Porque eles têm um fator, ou seja, uma porcentagem de coagulação permanente. Imagine agora, vamos discutir sobre uma outra doença que é a dengue. Já ouviu falar na dengue hemorrágica, não já? O que que a toxina do vírus faz? Ela vai lá e inibe a produção de plaquetas. A plaqueta faz o fator de coagulação do sangue. Eu tenho de 150 mil a 400 mil plaquetas, né? Por uma quantidade mínima lá de sangue. Então, essa quantidade de plaquetas, ela precisa estar entre 150 mil e 400 mil. Agora, o que vai acontecer? Se as plaquetas são inibidas de ser produzidas, vai acabando as plaquetas, que elas não têm muitos dias de vida. Elas têm em torno de 9, 10 dias de vida, as plaquetas. Então, elas vão acabando. Em 3 dias, com a produção de plaqueta comprometida, o paciente já fica com hipoplaquetemia, que é a diminuição da plaqueta no sangue. E aí pode ocorrer o que, gente? Hemorragias. Hemorragias espontâneas. Hemorragias na gengiva, na mucosa oral. Às vezes a gente olha para o paciente e está minando sangue assim da pele dele, porque o sangue perdeu o seu fator de coagulação, que são as plaquetas. Então veja como é sério isso. Tá certo? Além das plaquetas fazerem o fator de coagulação permanente do sangue, elas têm um papel determinante e importante no momento de uma hemorragia. Então, quando você tem, por exemplo, furou, rompeu um vaso, está saindo sangue, o que que vai acontecer? Observe isso aqui. Nós temos, de novo aqui, um vaso, né? Um vaso. Este vaso, o que que acontece com ele? Deixa eu fazer mais forte aqui. Dentro do vaso nós temos o que, pessoal? Sangue. Temos o que mesmo? Sangue. Dentro dos vasos é sangue. Aí nós temos sangue arterial, se for em artéria, temos sangue venoso, se for em veias. Suponhamos que rompeu ali, ó, cortou, né, lacerou. O que vai acontecer com o sangue? Vai estar saindo. Vai estar saindo do vaso. Mas o sistema ativa as plaquetas, e as plaquetas elas vão para esse lugar e elas formam aqui, pessoal, ó, um paredão, tá vendo? Um paredão. Elas formam um paredão, ou seja, uma película de plaquetas que vai se compondo na saída do sangue, no local da hemorragia. E aí, o que que acontece com a hemorragia? Cessa. Lógico que hemorragia é pequena, né, pessoal? E você sabe que um dos primeiros socorros para uma hemorragia não é fazer um curativo compressivo? Ou seja, você pressionar algo assim e amarrar? O que que você está fazendo? Você está impedindo a saída do sangue, pelo menos em alta velocidade, e está permitindo que o tampão plaquetário seja composto. Se o tampão plaquetário for composto com sucesso, quando você tirar aquele curativo compressivo, não estará mais sangrando. Então, com isso, as plaquetas formam o tampão plaquetário no momento de hemorragia, ou seja, no local dessa hemorragia, cessando, estancando o sangue. E isso é fator de proteção. Então, eu posso dizer a vocês que as plaquetas são células que protegem, que nos protege o nosso corpo, protege o nosso sangue dentro dos vasos. Tranquilo, pessoal? Vamos falar de leucócitos. Leucócitos são células brancas. As células brancas, elas são células relacionadas com o sistema de defesa. O sistema de defesa é composto por vários tipos de leucócitos, tá, gente? Inclusive, cada um recebe um nome aí, é uma coisa mais complexa. Tá na ementa do curso superior para a gente destrinchar. No curso técnico, eu preciso que você saiba exatamente o que é um leucócito, que é uma célula de defesa.
E essas células, elas possuem especialidades. Cada uma tem uma função. Por exemplo, eu tenho os macrófagos, que a célula T4, por exemplo, ela é um macrófago. O que a célula macrófago faz? Ela fagocita, ela digere as bactérias, os vírus, os fungos. Ela vai lá no inimigo e crau, engole ele, digere ele e ele pá, deixa de existir. Então a gente tem uma quantidade grande de células macrófagas. Por exemplo, as células T4, por exemplo, elas são macrófagos. Imagine você na imunodeficiência adquirida, que é, por exemplo, a SIDA, né? A síndrome da imunodeficiência adquirida, que é a AIDS. Que o vírus faz? O vírus da AIDS, o retrovírus da AIDS faz? Ele entra na corrente sanguínea e identifica quem são as células T4, que são os macrófagos. Ele consegue penetrar na membrana plasmática do macrófago, entrar para dentro da célula, e o vírus ali se multiplica usando a própria maquinaria da célula T4, ou seja, utilizando o seu DNA, o seu RNA, para se multiplicar. E quando ele se multiplica, se transforma em dois, ele explode, mata aquela célula e sai dela. E assim, o que? O vírus da AIDS vai minando o nosso sistema de defesa através da destruição do nosso macrófagos. Para cada macrófago que ele destrói, ele se multiplica. Então, a carga viral vai aumentando e vai vencendo o nosso sistema imunológico. E aí, se vem qualquer doença oportunista, né, que nós chamamos, aquelas doenças fraquinhas, uma gripezinha, que você está com o sistema fraco, aí você desenvolve uma gripe forte, uma pneumonia, uma tuberculose e morre. Certo? Aí morreu de quê? De AIDS? Não, ninguém morre de AIDS. Morre de uma outra doença oportunista que se valeu da presença da imunodeficiência ali naquele organismo. Tá? Então morre por qualquer uma outra doença, ok? É isso aí. Então, as células brancas, que são os leucócitos, são células de defesa que garantem a defesa do nosso organismo. E quando uma bactéria, um vírus se multiplica e vence esse sistema, aí desenvolve em nós os sintomas das doenças. Então, quando você chega a ter uma febre, por exemplo, é o corpo gritando, dizendo, olha, tem algo errado, estou tentando eliminar, através do aumento da temperatura, ok? E quando chega a ter os sintomas de uma infecção, é porque aquelas bactérias, aqueles vírus, ou fungo, ou parasita, etc., já venceu o nosso sistema imunológico, tá? Então, fique claro que os leucócitos, nós temos de 5 a 10 mil leucócitos, eles vão ficarem nas células, no sangue, para nos defender. Entrou o inimigo, eles tentam vencer. Eles conhecem tudo, está na área, está andando, circulando dentro do sangue. Se tiver um elemento estranho, eles vão lá e tentam detonar. Ok, gente? Bom, continuando aí, estamos chegando ao final. Daqui a pouco eu vou responder aqui para vocês as perguntas. Mas nós queremos dizer que você e eu, nós, temos em torno de 4 a 6 litros de sangue, certo? As mulheres de 4 a 5, os homens de 5 a 6 litros. Então, os homens têm mais sangue, né? Na semana passada eu falei que o coração dos homens são maior também. Os homens possuem um pouco mais de vaso sanguíneo, tá? Então, de 4 a 6 litros de sangue. E outra coisa, pessoal, o sangue, ele pode ser medido. Eu posso saber quantos litros de sangue eu tenho. Por quê? O sangue de uma pessoa é 8% da sua massa corporal, 8% da sua massa corporal transformada em ml. Certo? Então eu pego 8% do meu 8% da minha massa corporal, transformo ela ele em ml e eu tenho a quantidade de sangue. Por exemplo, se eu tenho aqui, ó, uma pessoa de 50 quilos está para 100% do seu peso, enquanto 8% está para
x. X vezes 100 é igual a 100x, que multiplica 50 vezes 8, que dá 400. X é igual a 400 dividido por 100, corto, 4 por 1, x é igual a 4 litros de sangue. Tá vendo aí? Então, uma pessoa de 50 quilos, ela tem 4 litros de sangue. Você pode pegar o seu, a sua massa corporal, colocar aqui, jogar para 100, colocar 8%, jogar para x, multiplicar aqui cruzado, e você vai ter o seu quantidade de sangue. Tá claro isso? Outra coisa, gente, o sangue possui um pH. O que é pH? É o nível de acidez do sangue. Ele vai de 7,35 a 7,45, tá? O nível de acidez, pH. Ok? Tem um nível de acidez meio neutro aí, tá? É interessante também lembrar que o sangue contém 5% de açúcar, de glicose, que não deve passar disso, então para de comer açúcar, para de comer pudim, fica mais comportado, senão você vai ter diabetes, que é o aumento desse nível de açúcar, tá? Temos também no sangue 0,9% de sódio, de sal, então é 0,9%, não é nem 1% a concentração de sal no nosso sangue, que deve ser a do nosso corpo. Então, para de comer coisa salgada demais aí também, porque quando você come coisa muito salgada, vai reter líquido no seu organismo. Retendo líquido, vai aumentar o volume sanguíneo. Aumentou o volume sanguíneo, vai aumentar a pressão arterial. Por quê? Porque a pressão arterial é a relação entre a quantidade de volume e a resistência do vaso, da artéria. Tá? Então, e quanto mais volume, mais pressão, mais resistência e maior pressão. Então é assim, é como se você tivesse lá, ligar a sua mangueira do jardim, você é igual ao jardim. Quando você deixa a mangueira correndo, a água sai numa velocidade, correto? Quando você aperta a ponta da mangueira, a água não espirra mais longe, porque tem uma maior pressão. Assim são os vasos. Então, quando eu tenho maior volume, aí tu abre mais a torneira, vai espirrar mais, porque você está passando maior volume ali. Então, quanto maior volume, maior a resistência e maior a pressão arterial. Quanto menor o volume, menor a resistência e menor a pressão arterial. Entenderam isso? É como se você fosse ao hospital com a pressão alta. Você verificou a pressão da pessoa e ela está, por exemplo, 180 por 100. Altíssima, né? Pressão alta. Hipertensão. Aí você, o médico vai lá, examina a pessoa e ele fala assim para você: ei, técnico de enfermagem, vamos fazer o seguinte, faz aqui para mim esse remédio nessa pessoa. Aí você vai fazer um captopril sublingual e você vai fazer um furosemida, que é um Lasix. O que na verdade o médico fez? Ele deu um vasodilatador, lembra da vasodilatação, os vasos dilatando? Ele deu um vasodilatador que é o captopril, os vasos fizeram o quê? Dilataram. Quando dilata, o sangue passa com maior facilidade, a pressão baixa. Mas ao mesmo tempo, o médico também prescreveu um diurético, que foi o Lasix. Aí você fez o diurético, o que ele vai fazer? Ele vai ativar o sistema renal para eliminar volume, muita urina, a pessoa urina pra caramba. O que ele quer fazer com isso? Ele vai eliminar volume, ele vai tirar volume. Aí você lembrou disso? Quanto menor o volume, menor a resistência, menor a pressão. Tá? Então ele usou duas estratégias para diminuir a pressão. Primeiro, vasodilatação, dilatou os vasos, vai baixar a pressão. Segundo, retirou o volume, produzindo urina, vai diminuir também o volume, diminuindo a pressão. Tranquilo? Então, duas coisas que baixam a pressão. Vasodilatação das artérias e retirada de volume. E o que sobe a pressão? Comer muito sal, retém líquido, aumenta volume, pressão vai lá em cima. Então, cuidado com o sal, que ele é um grande vilão da nossa saúde. Tranquilo, gente?
Então, finalizando aqui, eu não vou nem usar a figura lá no slide, vou trabalhar com essa figura aqui mesmo, ó, essa figura aqui. Vamos comigo aqui, pessoal. Tá dando para ver? Vamos botar nessa outra câmera? Pode colocar. Dá para colocar nessa outra câmera? Eu vou mostrar para o pessoal aqui rapidinho. Vou sentar aqui. Vamos ver aqui. Joga aqui. Deixa eu puxar um pouquinho aqui mais. Isso. Vê se está dando. Levanta um pouquinho ela, né? Levanta um pouquinho. Ok. Levantou, legal. Então, tranquilo aqui. Acho que já está dando para a gente. Já está dando para a gente ver aqui. Galera, então é o seguinte. Deixa eu abrir aqui o coração para você entender. Bom, no ventrículo direito, esse aqui é o átrio, esse aqui é o ventrículo. Então aqui está o ventrículo direito, onde chega sangue no coração. O sangue desce para o ventrículo direito e é bombeado aqui, ó, pelo tronco pulmonar. O tronco pulmonar vai fazer uma bifurcação, gerando aqui a artéria pulmonar direita, esquerda e direita, tá vendo? Ó, virando aqui, você vê aqui as duas artérias pulmonares, tudo originado aqui do ventrículo direito. Como eu falei, o sangue desoxigenado vai para os pulmões através das artérias pulmonares. Isso se chama circulação pulmonar ou pequena circulação, tá bom? Circulação pulmonar ou pequena circulação. Começa aqui do ventrículo direito, pela artéria pulmonar, vai aos pulmões, é oxigenado e retornam ao coração pelas veias pulmonares. Ó. Tenho aqui duas esquerda e duas direita. Aí quando volta do coração, vai cair no ventrículo esquerdo. Do ventrículo esquerdo, cai, do átrio, tá gente, desculpa, cai no átrio esquerdo. Do átrio esquerdo vai cair no ventrículo esquerdo aqui, ok? Aqui estão as válvulas, essa aqui é a tricúspide e essa aqui é a bicúspide. São válvulas que ficam entre o átrio e os ventrículos, tá? Chama-se válvula átrio-ventriculares. O sangue passa por elas para vir do ventrículo do átrio para o ventrículo. Ok, saiu aqui pelo lado direito, sangue desoxigenado, foi aos pulmões, voltou pelas artérias, entrou do lado esquerdo, é bombeado agora pela artéria aorta. A artéria aorta, nós temos essa porção dela aqui inicial, pessoal, que se chama aorta ascendente. Você vê que ela sobe, ascendente. Aqui você vê que ela vai fazendo uma curva, ó. Ela vai fazendo uma curva, certo? E ela faz uma curva porque aqui ela desce, ó. Ela desce. Então nós chamamos de arco aórtico essa curva que a aorta faz aqui. E depois ela desce, a gente chama de aorta descendente, tá ok? Mas vamos prestar atenção aqui no tronco encefálico. Aqui no tronco encefálico. Aqui no tronco encefálico, não, no tronco aórtico, nós vamos ter primeiro vaso que aparece aqui, pessoal, é as coronárias, ok? Então eu tenho coronária direita e coronária esquerda. O que as coronárias fazem? Elas vão formar o sistema coronariano. Olha só, tá? Vem aqui, ó, saindo aqui à esquerda, vai irrigar toda a área direita do coração aqui, tá bom? E a esquerda, ela vai vir irrigar a parte aqui posterior. A direita vem para a parte posterior. Bom, então esses ramos que nascem aqui no tronco aórtico, né, que são as coronárias esquerda e direita, vai formar essa circulação aqui, que vai estar sendo única e exclusiva do coração. Então, a circulação coronariana
é a circulação única e exclusiva do coração. Ela tem origem no tronco aórtico, bem na saída do coração, com uma coronária direita e outra coronária esquerda. Subindo aqui na aorta ascendente, nós vamos ter as ramificações. Então, esse primeiro ramo aqui, ó, que nós chamamos de tronco cefálico. Tronco braquiocefálico. Por quê? Porque ele vai ter duas artérias aqui. Essa artéria aqui vai subir direto para a cabeça, formando a carótida esquerda, carótida comum esquerda, e vai formar aqui uma outra artéria, que é o posterior aqui que você vê melhor, que é a subclávia esquerda. A carótida comum esquerda sobe para a cabeça, a subclávia vai irrigar o braço, tá? O braço esquerdo, ok? Continuando aqui, já no arco aórtico, nós vamos ter outro ramo, ó, outro ramo aqui para cima, outro ramo aqui, que vai formar a carótida comum direita. Carótida comum direita. Essa aqui, ela vai também irrigar a cabeça pelo lado direito, pescoço e cabeça, ok? Mais à frente, nós vamos ter a subclávia esquerda também. Esse ramo aqui, onde a gente vê aqui, ó, girando o coração, estou vendo ele. Mas você olhando aqui, ele está aqui, certo? Ele vai irrigar o quê? O braço, né, o membro superior direito, tá? Então a gente tem essas saídas aqui. Além delas, vai ter a aorta descendente, com sua porção torácica, abdominal, né? Depois tem as artérias ilíacas, aí desce para os membros inferiores através da artéria femoral, das artérias femurais, chegando até a artéria tibial, a artéria fibular, indo até lá nos pés, ok? Então, é esses os vasos que eu quero que vocês entendam aqui. As coronárias, que estão aqui no tronco aórtico, esse complexo aqui, braquiocefálico, com a carótida comum direita, a subclávia direita, carótida comum cabeça, subclávia membro superior direito. Indo mais à frente aqui no arco aórtico, tem mais um ramo, que é a carótida comum esquerda, certo? Que vai também para a parte cefálica, pescoço, e a subclávia esquerda, que vai irrigar os membros superiores, certo? Já o tronco vai ser irrigado com a aorta descendente, que ela vai descer aqui, irrigando toda a parte inferior aqui do corpo, abaixo do coração. Tranquilo? Então, há três tipos de circulação. A circulação pulmonar, em que o sangue sai aqui do ventrículo direito, vai até os pulmões, volta para o coração, pelas veias pulmonares, chegando no átrio esquerdo. Do átrio esquerdo, cai para o ventrículo esquerdo. Na hora que bombeia, começa a circulação sistêmica ou a grande circulação, que é saindo do ventrículo esquerdo pela artéria aorta e suas ramificações, irrigando todo o corpo e voltando para o coração pelas veias cavas, que é a superior e a inferior. Tranquilo, pessoal? Além da circulação pulmonar, pequena circulação, e da circulação sistêmica, que é a grande circulação, nós temos a circulação coronariana, que é a circulação única e exclusiva do coração. Tranquilaço, pessoal? Então, beleza, a gente vai ficando por aqui. Vou responder as perguntas aí para vocês, né? Vai mudar para outra câmera agora. E a gente finaliza a nossa aula. Então, ele está agora mandando as perguntas, tá bom, gente? Lembrando que amanhã cedo o professor Igor estará passando para vocês os slides e a bateria de exercício de cardiovascular. Tá claro? Vamos lá. Sônia Santos Silva está perguntando aqui, ó. Qual é a função do nódulo sinoatrial no coração humano? Bom, é o seguinte, Sônia.
O nódulo sinoatrial, ele trabalha na condução nervosa das fibras cardíacas. Então, é o seguinte, o coração, ele tem, para ele funcionar, ele tem que ter contrações musculares. As contrações musculares, elas ocorrem a partir de terminações nervosas. Então, o nódulo, na verdade, não é nódulo, tá? O nódulo sinoatrial, que é a mesma coisa do nódulo sinusal, ele é um nódulo que vai ativar a carga elétrica para os átrios contraírem. Então, primeiro a gente tem a contração do átrio. Quando o átrio se contrai, é ativado um outro nódulo, chamado de nódulo atrioventricular, que vai mandar, as fibras nervosas aqui funcionarem, as fibras musculares aqui funcionarem para executar a sístole, ou seja, a contração dos ventrículos. Tá claro? Então, repetindo, nódulo sinoatrial é um centro nervoso que vai emitir a condução nervosa para os átrios se contraírem, certo? Ativa logo após o nódulo atrioventricular, que vai emitir condução nervosa para os ventrículos se contraírem. Quando emite a condução nervosa, bem aqui, ó, aqui bem no septo interventricular, tem um fenômeno nervoso que nós chamamos de feixe de Ris. O feixe de Ris é uma condução nervosa aqui que vai culminar nas fibras de Purkinje, né? Nas fibras de Purkinje, e as fibras de Purkinje é que vai fazer a musculatura se contrair. Então, o nódulo sinoatrial é o início da emissão de condução nervosa para contração cardíaca. Beleza? Vamos lá, o J. Newton está dizendo, professor, sou doador de sangue. Bom, o sangue é classificado em quantos tipos e quais são eles? Olha, Newton, são vários tipos de sangue, cara. Cada pessoa está classificada dentro de um grupo de sangue. Então, você tem os O, por exemplo, O positivo, O negativo. Você tem o A positivo e negativo. Você tem o B também. Então, você tem vários grupos sanguíneos aí. Então, você vai lá e doa, por exemplo. Você tem sangue O negativo, que é igual ao meu. Então, nós vamos doar nosso sangue para ser injetado numa pessoa que também tem O negativo. Ou que tem outro grupo sanguíneo que é compatível com O negativo, tá certo? Então, é isso. Cada pessoa doa um tipo de sangue que vai para um tipo de pessoa no futuro. Mas parabéns aí por ser doador, muito bom, muito bacana. A Sônia Santos está perguntando assim, quais as principais estruturas do coração? Sônia, falei na semana passada. Então, o coração, ele é composto por três camadas, certo? Três camadas. Nós temos o pericárdio, que é a camada que envolve o coração, é um material fibroceroso. Ok? Nós vamos ter internamente aqui no meio o miocárdio, que é uma musculatura, que é a parte da musculatura do coração, é essa que se contrai. E nós vamos ter internamente o endocárdio, né? Com seus endotélios aqui, que estará também formando o epicárdio, que é a camada interna do coração, tá? Que é exatamente esses endotélios aí. Então, resumindo, pericárdio, endocárdio e miocárdio. Ok? Camada mediana é o miocárdio, é a responsável também pela contração cardíaca. A Roberta Maria da Silva está perguntando, professor, como posso saber se estou com as veias e artérias entupidas? Primeiro é o seguinte, nós não chamamos entupida, nós dizemos que está obstruída. Esse é o nosso termo técnico, né? Nós não vamos colocar no relatório que a paciente está com as veias entupidas. Então, vamos lá. Você tem vasos e tem artérias. O que é mais grave, Evandro? Obstrução de artérias. Essa é mais grave.
Porque obstrução de veia, por exemplo, você pode ter uma trombose venosa profunda, que vai obstruir, vai dar dor no membro e tal, mas é menos grave do que uma obstrução de uma artéria. Porque se obstrui uma artéria, vai deixar de levar sangue para um determinado lugar. Imagine aqui, temos a circulação coronariana. Aí, obstrui essa artéria aqui, ó, desse seio intraventricular anterior. Aí o local onde ia passar o sangue não passa. Vai o quê? Vai necrosar e infartar essa área que ficou sem sangue aqui. Então o que vai acontecer mesmo? Um infarto agudo do miocárdio. Então é a consequência da obstrução. Aí você pergunta, professor, como eu posso saber se eu estou com uma veia ou uma artéria obstruída? Você só vai saber se você fizer um exame, certo? E você só vai saber se você tiver sintomas. Por exemplo, eu tenho lá uma artéria parcialmente obstruída. Vai trazer a angina de peito, a angina pectoris. E vai dar uma dor forte no tórax, com sensação de esmagamento torácico. Aí eu corro para o médico. Aí lá eu vou saber que tem uma artéria obstruída, porque os exames vão dizer. Ou então, obstrui de vez a artéria e causa um infarto. Aí também eu vou saber que tem uma artéria obstruída. Então você só consegue saber através de exames prévios de angiologia, né? Que visualiza os vasos, exames do nível de coagulação do sangue, a qualidade do sangue, a qualidade dos vasos, né? Se tem arteriosclerose, se tem placas de ateroma nos vasos. Você pode fazer isso um exame prévio, que praticamente ninguém faz. Mas a maioria das pessoas só ficam sabendo quando eles têm um sintoma e vai ao médico aí de emergência. Ok? Beleza. Roberta Maria da Silva está dizendo assim, olha, eu fico com os pés inchados quando fico muito tempo sentado. Isso é normal? Olha, Roberta, normal não é, certo? O sangue ele tem que circular. Agora, o que que acontece? Como eu falei agora há pouco, as veias que retornam o sangue para o coração, certo? Se elas estão paradas, dobradas, os vasos estão dobrados. Eles vão ter pouco retorno. Então, o fato de você ficar sentada com as pernas dobradas há muito tempo pode estar ocasionando isso. Outra coisa, a posição da perna, você tem que estar sentada com as pernas dobradas a 90 graus. Ela não pode estar muito fechada para trás, ok? Porque senão elas vão pressionar mais os vasos. E de vez em quando você tem que esticar as pernas para frente e muitas vezes até levantar da cadeira e dar uma voltinha, ir ao banheiro, tomar uma água, ir em outro lugar buscar alguma coisa, certo? Para você andar um pouquinho para ativar essa circulação. Isso em termos gerais. Agora, possa ser que tenha algum problema também venoso, né? Algum problema de o sangue muito espesso, né? A qualidade do sangue, então precisa fazer uma investigação. Mas tenta já fazer os movimentos, não passar mais de meia hora sem esticar as pernas, sem movimentar as pernas, para ver se você melhora. Caso não melhore, aí você busca um atendimento de um cardiologista, inicialmente, tá? Para testar coração, ver capacidade circulatória, capacidade cardíaca, essa coisa toda aí. Tá bom? E introduz a caminhada também. A gente precisa fazer exercício físico, precisa fazer caminhada, correr, sabe? Se movimentar, porque senão fica sedentário e também fica com a má circulação, tá? Sônia Santos Silva, o que são veias dilatadas? Bom, como eu falei, a camada mediana, a veia, três camadas. Três camadas tem na veia. A camada mediana, ela é a camada muscular da veia. Então, essa camada muscular, como a gente sabe que o músculo pode contrair e relaxar, então, quando nós temos uma veia dilatada, a gente tem uma veia mais larga, mais enlarguecida por dentro, entende? É como se a veia se tornasse mais grossa e logo a sua luz interna que passa o sangue vai estar mais enlarguecido e o sangue passando com menos pressão, tá bom?
Cleonice Jesus, trombose tem tratamento? Tem. O que é a trombose? É uma doença ocasionada por um trombo venoso, ou seja, um pequeno coágulo, né, num vaso, certo? Numa veia, nesse caso que é a trombose venosa. Então, precisa de, primeiro, se for um trombo pequeno, às vezes você faz um exercício, faz uma massagem, faz algum tipo de movimento no membro, e esse trombo, ele se solta, mas ele corre o risco de ficar em outro lugar e causar uma outra trombose, né? É mais comum o tratamento com anticoagulante, que são aqueles medicamentos que vai diluir mais o sangue, vai diminuir a quantidade de plaqueta, vai tornar o sangue mais ralo, né? Mais fino, com mais capacidade de circulação. Esse é o tratamento mais comum e é um tratamento médico. A flebite é a mesma coisa que trombose venosa? Me pergunta aqui a Sônia. Sônia, não. Certo? A flebite, flebo em anatomia quer dizer veia. It é um termo técnico que significa infecções. Ok? Então, flebite é a infecção de uma veia. É uma infecção que não tem nada a ver com o trombo, ela não causa o trombo, só que ela causa uma inflamação interna na veia, que vai ser caracterizada por dor local, eritema, inchaço, vermelhidão, certo? Aquela infusão venosa dolorida. E isso vocês vão conviver muito com isso na vida de técnico, porque essas infusões venosas que não são bem feitas, que não, injeção com muita força, mal diluída, tudo isso faz com que ocorra uma flebite. Por isso até que a gente precisa trocar sempre a infusão venosa, né? Ela fica ali 72 horas, no máximo 3, 4 dias, e a gente tem que trocar ela exatamente para prevenir a flebite. Ok, a Roberta pergunta assim, alteração no sangue pode ser uma leucemia? Olha, leucemia é uma coisa grave do sangue, né? Quando a medula óssea não está produzindo as células do sangue, né? A leucemia é um tipo de CA, né? Um CA venoso, né? Um CA sanguíneo. Tá? Essa alteração no sangue nem sempre pode ser uma leucemia, às vezes pode ser um distúrbio de plaqueta, uma anemia, alguma coisa mais simples, tá? Uma leucemia é uma neoplasia, uma coisa bem grave, tem que fazer às vezes transplante de medula óssea para poder solucionar o problema da leucemia, ok? Então nem sempre uma alteração no sangue pode ser uma leucemia. Nos seres humanos tem que haver alguma média de sangue no corpo? Sim, a gente possui a quantidade de sangue, né? Eu falei aqui na aula que é de 4 a 6 litros. Então, as mulheres de 4 a 5, os homens de 5 a 6. E nós temos que ter essa média de sangue, senão a gente vai ficar com deficiência circulatória. Existe diferença de hemorragias? Quais são as mais graves? Bom, gente, a hemorragia, primeiro, a hemorragia mais grave é arterial, certo? Quando rompe um vaso, aqui sendo uma artéria, o sangue vai esguinchar, ele vai sair com mais velocidade, por quê? Porque ele pulsa, na hora que o coração contrai, na hora da sístole, ele esguincha sangue. Então, torna-se mais grave uma hemorragia arterial, tá? Hemorragia venosa é menos grave que o sangue vai sair com menos velocidades. Mas, em geral, as grandes hemorragias são as mais graves, tá? Que vai complicar logo, vai ter um choque hipovolêmico, diminuição do volume, com choque podendo levar até a óbito a pessoa, parada cardíaca. Bom, a Rita Cristina diz o seguinte, o que seria uma esclerose valvar e quais as causas? Bom, aí a gente tem que ver qual a valva, né? Porque, por exemplo, no coração aqui, nós vamos ter várias valvas. Nós vamos ter aqui a valva tricúspide, okay, que vai
descer sangue do átrio, do átrio direito para o ventrículo direito. A gente tem a valva tricúspide, que é bicúspide, que é essa aqui, que vai descer sangue do átrio esquerdo para o ventrículo esquerdo. A gente tem a valva aqui pulmonar, do tronco pulmonar, que é essa valva aqui, ó. Tá? E ainda temos a valva aórtica. Então a gente tem quatro valvas aqui no coração, né? O que seria uma esclerose valvar? Uma esclerose valvar é um relaxamento da capacidade da válvula. Se for aqui, por exemplo, a válvula bicúspide, desce sangue do átrio para o ventrículo. Quando o ventrículo, que é essa parte aqui de baixo, se contrai, a válvula precisa fechar para não subir sangue para o átrio. Ainda até porque na hora que contrai o ventrículo, o átrio está enchendo de sangue. Se sobe sangue daqui para lá, primeiro vai ter uma circulação deficiente e vai voltar sangue para o átrio, não pode. Se houver uma esclerose, essa capacidade de fechamento da válvula vai ficar comprometida. Então, pode ser bastante grave aqui. As causas ou genética, né, anatomicamente, uma má formação anatômica, ou problemas mesmo de desgaste valvar, tá bom? Se for aqui nas valvas das artérias pulmonar ou aorta, essa artéria aqui, o que ela faz? Na hora que bombeia o sangue, essa válvula abre para o sangue passar e fecha para o sangue não voltar. Então, na hora da contração cardíaca, ela abre, o sangue passa. Na hora do relaxamento cardíaco, ela se fecha, o sangue não volta. Então, se ela tiver esclerose, vai voltar sangue aqui, para dentro do coração. Certo? E aí também é problema um pouco grave isso, depende do tamanho dessa esclerose e tal. Ok? Vamos lá, próximo. O que seria... A esclerose já respondi, manda outra aí. Acabou? Gente, então acabou aqui as perguntas, beleza? Quero agradecer a vocês a atenção, estudem bacana, essa aula foi top de linha, guarda isso, assista várias vezes, para você ficar bom em anatomia do sistema cardiovascular. Meu grande abraço e até a próxima terça-feira. Muito obrigado.